Os professores da UFAM vão decidir em assembleia só na próxima quarta-feira se encerram ou não a greve iniciada no dia 17 de maio. Já o Sindicato Nacional dos Docentes das Instituições de Ensino Superior adiou para o próximo domingo a discussão sobre os rumos da paralisação que estava marcado para hoje. Em todo o país, 6 universidades federais já suspenderam a greve. A produção industrial do Amazonas registrou a segunda maior queda do país no mês de julho, segundo o balanço divulgado hoje pelo IBGE. O resultado negativo foi registrado em 9 das 14 regiões pesquisadas. A retração foi de 5,9% em relação a junho, que havia registrado alta de 5,6%. O Amazonas ficou atrás apenas de Goiás, que teve queda de 6,3% na produção industrial. Em comparação com o mesmo período do ano passado, o recuo foi ainda maior, 14,9%. É a maior queda desde abril de 2009. No acumulado dos primeiros 7 meses do ano, o setor já registrou queda na produção de 7,6%. Das 11 atividades pesquisadas, 8 apresentaram redução, entre elas refino de petróleo e produção de álcool, equipamentos de transporte, material eletrônico, aparelhos e equipamentos de comunicações, além de edição, impressão e reprodução de gravações. O setor de alimentos e bebidas e de máquinas e equipamentos foram as áreas que mais apresentaram crescimento na indústria do Amazonas no mês de julho. Estudantes do Brasil inteiro se preparam para o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, que vai ser realizado em novembro deste ano. Aqui em Manaus, um grupo de voluntários está trocando o lazer dos finais de semana para dar bom exemplo. Eles criaram o pré-ENEM para deficientes auditivos. Eles estão empolgados. Cada aluno desta turma tem um sonho em comum: ingressar em uma universidade pública. Ele quer fazer administração, ela quer fazer psicologia, educação física, Bruna. Ele quer fazer design. Eles são surdos e estão inscritos no Enem deste ano. Mas para quem não tem o português como a primeira língua, esta tarefa se apresenta um pouco mais complicada que o normal. Há mais de 10 anos, a língua brasileira de sinais é reconhecida como uma língua oficialmente brasileira. No entanto, para esta estudante, o país ainda precisa avançar no quesito acessibilidade à educação. Eu já fiz 3 vezes o Enem e pré-vestibular também, só que não havia intérpretes profissionais, a prova, no máximo que eles permitiam era apenas falar palavra, traduzir palavras isoladas, porque o que eu necessito é que toda a prova seja traduzida para a língua de sinais. Gestos e expressões, estas são as ferramentas usadas pelos surdos para se comunicar, por isso a aula aqui é diferente. Além do português, esta turma que se prepara para fazer a prova do Enem utiliza a língua brasileira de sinais. A Libras é uma língua e a língua portuguesa é outra língua. São dois sistemas diferentes. A Libras tem a sua gramática própria, toda a sua estrutura como língua. Ela tem a semântica, ela tem a fonética, ela tem a morfologia. E foi justamente pensando na dificuldade que os deficientes auditivos têm para ter acesso ao processo seletivo do Enem, que Irã reuniu os amigos e criou o pré-ENEM para surdos. Eu montei um projeto de extensão, chamei alguns amigos, como a professora Elisandra, eu, algum grupo de pessoas que dominam o conteúdo curricular e são usuários de Libras, para que nós pudéssemos estar trabalhando, montando esse projeto de extensão. Todos os sábados, eles se reúnem no Centro de Convivência do bairro Santo Antônio para desafiar o sonho de ingressar na universidade. No Brasil, até hoje, nenhum estudante surdo conseguiu ingressar na universidade por meio do Enem. Mas quem duvida que o primeiro deles pode sair desta turma? E atenção, que ainda tem vagas para os interessados em participar das aulas. Você surdo, que é usuário de língua brasileira de sinais e se inscreveu no Enem, chegou a sua vez. Venha participar do preparatório para o Enem em língua brasileira de sinais, que acontece todos os sábados à tarde, de 14 a 17 horas, no centro da família Madalena Arcidal. Venham todos, todos vocês surdos estão convidados. Belo exemplo desse grupo, né? O desfile militar em comemoração ao 7 de setembro está marcado para começar às 6 da tarde desta sexta-feira no Sambódromo, aqui da capital. Mas a programação da Semana da Pátria e do Amazonas começou nesta quarta-feira com o desfile das escolas, que foi acompanhado por milhares de pessoas.
Com o tema Amazonas, Terra de Oportunidades, o desfile cívico escolar de 5 de setembro comemorou a elevação do Amazonas à categoria de província. O centro de convenções ficou lotado para receber a apresentação dos pelotões e das fanfarras formados por cerca de 10 mil estudantes de escolas públicas e militares, além de instituições sociais da capital. Um show de cores e de patriotismo, onde cada pelotão trouxe um diferencial. Uma maravilha. Eu acho que todo cidadão deveria assistir. Estou gostando muito. Em frente ao palco das autoridades, os alunos do projeto Formando Cidadãos dos Colégios da Polícia Militar apresentaram coreografias, um momento para registrar. Isso porque é um momento muito especial e para guardar de lembrança, né? Era um álbum da família. Seja para os adultos ou para as crianças, o desfile cívico escolar é um momento de resgate ao sentimento pátrio. Isso é uma data cívica que tenho certeza absoluta que serve para a formação do jovem. Jovem que vai fazer o bem, que vai construir um novo estado. E eu espero que muitos daqui que estão hoje possam contribuir futuramente para que esse estado possa crescer mais. Eu preciso agradecer e parabenizar todos os profissionais que trabalharam, são mais de 1000, entre professores, gestores que estiveram envolvidos e aos alunos, que eles é que fazem o desfile. O desfile de 5 de setembro encerrou com a apresentação da Escola Amazonense, que recebeu a maior nota no IDEB deste ano, o Colégio Militar de Manaus. No próximo bloco do Band Cidade, o feirão da CEPROR vai vender produtos com preços reduzidos durante o feriadão aqui na capital. E ainda, Manaus sedia nesse feriado um campeonato brasileiro de paraquedismo. Uma boa opção para quem gosta de adrenalina.